que importa o que os homens querem das mulheres. Hoje no programa eu vou falar sobre redes sociais. Nós mulheres precisamos estar atentas quando procuramos conhecer pessoas pelas redes sociais. Hoje em dia realmente eu percebo que há um perigo maior Primeiro porque as pessoas estão mais reservadas, eu acredito, até por conta do Covid, né, da, do confinamento. As pessoas estão, eu acho que, reaprendendo a se relacionar pelas redes sociais. Hoje a gente não pode mais ir num bar, num restaurante, num, num dançar, numa, numa boate e a, as pessoas acabam ficando muito sozinhas. E procuram conhecer pessoas pelas redes sociais ou por aplicativos ou pelos sites de relacionamento. E eu, como mulher, eu, eu acho que eu tenho obrigação de alertar você quanto aos riscos que isso pode acontecer. Você pode conhecer uma pessoa muito, muito má, muito perigosa, que pode realmente é, destruir a sua vida. E nesse momento de fragilidade, onde está todo mundo se sentindo muito sozinho, né? nós estamos com medo, todo mundo está com medo, nós estamos vivendo realmente o caos. E esse medo é bom o medo é bom, mas tem pessoas que acabam acreditando que vão encontrar a pessoa certa num aplicativo, né, ou num, num site de relacionamento, pode encontrar, né? Eu já encontrei, eu encontrei muitas pessoas bacanas. É, hoje eu estou com uma pessoa que eu conheci no no, no aplicativo aqui em Portugal. E isso não tem problema nenhum, né? Nós somos livres para fazer o que a gente quer. Nós somos livres para sonhar e para buscar a felicidade. O que eu acho que é importante eu te alertar é que você não deve sonhar demais e ir muito pelo emocional. Tem que ter a razão ali na hora de conhecer uma pessoa pela internet. Você tem que estar com o racional em dia, por quê? Se você vai muito com o emocional, tudo que essa pessoa disser, você vai acreditar, você vai achar que ela está falando a verdade e não vai perceber os sinais. Por exemplo, um homem que Pode ser perigoso, né? Ele vai cair com muito em contradição. Você pode fazer a mesma pergunta várias vezes e ele vai responder de diversas formas todas as vezes. Ele pode mostrar uma agressividade maior quando você diz alguma coisa que ele não concorda, né? Ele pode demonstrar que. Que você está na, nas mãos dele, por exemplo, quando ele some. Quando ele some, você fica angustiada, nervosa. Meu Deus, ele sumiu. Eu acabei de conhecer. A gente estava conversando todos os dias. E de repente esse homem sumiu. Sumiu por quê? Será que ele morreu? Né? Sofreu um acidente, caiu, bateu a cabeça e está no hospital? Ou está com Covid? Claro, existem várias hipóteses, mas. Se isso acontece muitas vezes, na verdade é você que está acreditando em historinhas de conto de fadas, né porque uma pessoa quando quer a outra, quando quer realmente conhecer a outra, ela se faz presente. ela dá atenção e nós mulheres gostamos de atenção. um homem quando ele aparece some e depois aparece de novo, ai, desculpa. Mas eu fiquei sem bateria. Ai, desculpa, mas a minha avó pegou Covid, a minha mãe está com Covid. Entendeu? Não tem problema, as coisas acontecem, só que ele pode mandar uma mensagem para você dizendo: Olha, eu estou num momento delicado com a minha família, alguém da minha família está com Covid e eu não estou com cabeça para te dar atenção no momento, eu volto a te procurar. Qualquer coisa. Mas muitos homens somem, né? Por quê? Porque eles gostam de, de perceber que você está sofrendo, que você está mal, que você está angustiada, eles querem testar a sua reação, se você vai ficar mandando mensagem, se você vai ficar ligando. É, e isso é uma coisa muito ruim isso te causa angústia, tristeza, sabe? te deprime. Pra que isso? Para que aceitar uma relação assim, que não tem paz? A primeira coisa quando você procura uma pessoa é perceber se ela te dá paz, se ela te dá tranquilidade, se você não precisa pensar muito nas atitudes dela. Sabe? Um cara que quer conhecer uma mulher, ele vai ligar quando ele fala que ele vai ligar, ele vai mandar mensagem quando ele fala que vai mandar mensagem. Ele vai querer te ver, ele vai querer conversar com você, ele vai querer ouvir a sua voz, ele vai querer perceber ah, os seus sentimentos quando você tá triste, quando você tá feliz, quando você é, precisa dele. Ele vai, perceber, ele vai querer descobrir o que você gosta de comer, o que você gosta de fazer, onde você gosta de viajar, quais são os seus sonhos, quais são os seus objetivos de vida. E isso é saudável. Agora, uma pessoa quando aparece e some, depois aparece de novo, ou você chega e pergunta, escuta aqui, ô meu filho, e aí, tudo bem? Então, por que que você faz isso? O que você realmente quer? Sabe? Por que esse medo que a gente tem de perguntar as coisas? Por que a gente tem medo de falar o que sente? Por quê? Por que, que a, gente, a, a gente adia a nossa felicidade? E a gente antecipa um sofrimento agindo assim? A gente vai antecipando os sofrimentos, sendo que a gente tem que a, eliminar é, os sofrimentos, eliminar as, essas inseguranças. É, quando você está no início de uma relação, os homens dão sinais. De que não são pessoas legais, que não vão te fazer feliz, que vai te causar dores, que vai te causar sofrimento. É só você prestar atenção nos sinais. A vida é feita de sinais. Se você prestar atenção mesmo na vida, no agora, no tudo que está acontecendo, tem sinais. Um homem que não Presta, vamos colocar português claro um homem que, que não está preparado para amar ou que não quer amar dizendo que quer mas na verdade não quer porque as atitudes é que importam não né só falar ele vai dar sinais sabe parece que eles ficam felizes quando a gente está insegura quando a gente está chorando, e você tem que aprender a, a se gostar, a pensar pô se esse cara não me quer eu sabe eu vou me desligar e vou procurar outra pessoa as pessoas que estão nas redes sociais são as pessoas que estão nas ruas que estão no, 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 nos locais trabalhando são pessoas normais algumas preferem é, realmente as redes sociais porque elas podem essa é uma pessoa mais devagar, sem muita pressa, outras porque realmente estão com mais intenções. Então é, não é difícil de você perceber quando um homem está com uma má intenção. Essa coisa de que hoje ah, eu não consegui mandar mensagem porque meu celular acabou a bateria, eu não consegui, acabou o meu crédito. Gente, hoje tem várias formas, várias formas de se relacionar. Você pode telefonar, você pode mandar um e-mail, você pode enviar uma mensagem pelas redes sociais, pelo Facebook, pelo Instagram. Sabe? Hoje não tem mais isso. Isso é papo furado. O cara tá mentindo na cara dura que não, ele não quer falar com você e aí inventa esse tipo de coisa. Quem quer falar com o outro dá jeito. Quando a gente quer uma coisa, a gente cria oportunidade. Você mulher que está me ouvindo, você quando tem interesse em alguma coisa, você não vai atrás? Você não cria oportunidades para conseguir aquilo? Mesma coisa o homem, não tem nada de diferente. Nós somos iguais. O problema tá em nós acreditarmos que o príncipe cantado existe, que o homem da nossa vida vai aparecer. E não existe ai tira isso da cabeça esquece, não existe, não existe ninguém perfeito, não existe príncipe encantado. E eu te digo mais: você só vai encontrar o verdadeiro amor, uma pessoa legal para compartilhar a vida com você, quando você aprender a se amar, quando você aprender a se valorizar. Quando você começar a perceber os sinais de pessoas que vão desgraçar, desgraçar a sua vida. E quando você perceber, tchau. Sabe? Gente que fala, mas não faz. Sabe? Que, que é, te dá uma noite maravilhosa e depois some, depois nem responde mensagem. Não é normal. As mulheres se iludem achando que ah, o cara tá com problema, o cara tá com dor de barriga, tá com caganeira, tá com dor na garganta. Gente, não tem isso. Quando a pessoa quer, ela procura, ela vai atrás. Não o resto o resto é resto. E cabe a você se olhar no espelho e falar: "Não, eu sou uma mulher incrível, eu sou uma mulher interessante, eu mereço ser feliz." Vai ver, faz o que eu estou te falando. Quando você passar a se olhar dessa forma, é atirar da frente tudo que é ruim, tirar da frente pessoas que não te merecem, sabe, que são tóxicas, que te fazem mal. A sua vida vai melhorar muito. Você vai ser muito mais feliz e você vai encontrar pessoas que valem a pena. Então, cuidado com o comportamento desses homens das redes sociais. Se você quiser entrar em contato comigo e conversar, ó, pode conversar comigo aqui pelo YouTube, mas também pela pelo meu Instagram Luciene_Balbino_escritora underline, underline, ou pelo email, meu e-mail Luciene_Producoins@gmail.com. Tá? Entre em contato comigo. Vamos conversar. Se você está passando por um momento desse, uma situação dessa, eu posso te ajudar, tá bom? Um beijo. Até o próximo programa. Tchau. Ah, e fique ligado no meu canal, tem muita coisa legal aí. Tchau.